E aí pessoal, estamos aqui na feira de Nossa Senhora da Glória, Sergipe, e vamos dar uma olhadinha aí como é que tá o preço do gado aí, a bezerrada boa, bezerrada Nelore, diferenciada. E pessoal, chegou no vídeo, se inscreve, dá um legalzinho, compartilha e ajuda o crescimento nosso canal. Vamos começar aqui agradecendo ao pessoal que acompanharam aí a nossa transmissão. O torneio teve em Monte Alegre, né, com sucesso, 3 dias de live, né, sempre à noite. Com muita gente, terceiro dia chegou a 2.800 pessoas que assistiram a transmissão, durante a transmissão da live, né? Live de 3 horas, mais ou menos 2 horas a 3 horas. Então foi muito bom. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Um grande abraço para todos vocês, todos os estados do Brasil assistindo e comentaram. Até pessoas dos Estados Unidos, exemplo do nosso amigo Francisco Iramar, que foi lá, comentou, compartilhou, deu legal. E todos vocês, agradecemos também o pessoal da organização da festa, o pessoal, os proprietários dos animais, os guerreiros que são os tratadores. Um agradecimento a todos vocês pelo carinho que tiveram com a gente lá. Ok, pessoal? E a gente fala, pessoal, Rural Mais Sertão, a parceria forte com o Ombro Campo. A Rural Mais Sertão, você encontra a sua ordenhadeira nova, você encontra a peça de reposição, você encontra a manutenção, que é importante. Está lá na sua propriedade, sua ordenhadeira quebrou, você precisa de um suporte. Entre em contato com a gente, 799-9967-0480. E a gente, se não puder ir no momento, mas pelo menos já dá um suporte para você já ir ajeitando enquanto a gente chega. Né, pessoal? Produtos de limpeza alcalino, o ácido, pós-dip, pré-dip. Toda a linha de limpeza, nós trabalhamos com a Launer Química, uma empresa muito conceituada, limpeza de químicos, né? E a Rural Mais Sertão é isso, como a gente fala, Rural Mais Sertão, uma parceria forte com a qualquer pessoal. Obrigado a todos e vamos ao vivo. Vai chegando a bezerradinha do homem de Itabaiana, a bezerradinha do homem de Itabaiana aí, olha, nosso amigo Darlan, só chega assim, olha. Só chega assim, olha. Vai. Ai, bezerrada top. Aí vem mais. Daqui a pouco a gente vai pro curral dele. Daqui a pouco a gente vai. Daqui a pouco a gente passa lá. Assiste o vídeo pra daqui a pouco vocês verem essa mercadoria aí, ó. Aqui é nosso amigo Darlan de Itabaiana, viu? Fique no vídeo pra vocês assistirem essas mercadorias daqui a pouquinho, ó. Essa é a boiada do nosso amigo Darlan de Itabaiana. Aqui é o gadinho do nosso amigo ele aí, a bezerradinha boa aí, ó. A 1.450 aí, ó. Bezerradinha topada. É só chegar. E essa boiadinha aí, patrão. E a boiadinha aqui. É de William, é? Ah, então continua aqui o gado do nosso amigo William, viu? Bezerrinho ali. E os garrotinhos maiores aí. É, vim pra loja, viu? Mandar um abraço aqui para o nosso amigo Adson de Itabaiana. O Adson na Caixa Econômica. Muito obrigado, meu amigo, assistindo sempre os nossos vídeos. Professor Aldair de Santa Rosa do Ermírio, que já se prepara aí para a festa do leite de Santa Rosa, né? Grande torneio leiteiro. Vou deixar na tela cartaz para vocês já ficarem sabendo a data. E vamos ver se a gente vamos estar lá presente, né? Olha lá a boiada do nosso amigo Dada. Vai, quer fazer terreiro? O bichão quer fazer terreiro, viu? Ó o boi Ronaldinho! Aí a boiada do nosso amigo Dado aí, ó, ali da França. Dois garrotinhos vi aí, ó. Cara amassar pra cá. Ah,
Quanto é a parelhinha aí, dado? Quanto é a parelhinha? Beleza, né? Já tão mansa, dado? Já são mansa de carro aí, aí. Dois garrotes de... Dois garrotes de já empareadozinho aí, ó. É pra puxar carro já. E a outra boiada lá, dado? Vai de quanto? A partir de quanto? A partir de quanto essas nuviadas, Nelore? As brancas 3.400. As brancas 3.400. Valeu, dado, obrigado. Vamos botar a compra agora. Pronto. Muito bem, valeu. Valeu, dado. Aí, pessoal, é só vir pra loja, viu? É só vir pra loja que tem mercadoria. E quem tiver interessado em dois garrotes bons aí pra carro aí, ó, tá aqui. Aí. Já mansinho, pronto pra trabalhar. E vem da região que amansa boi mesmo, viu? A região do Linda França ali deixa os bichos mansos. Valeu, dado, obrigado. Valeu, Marrocos. Aqui é o gado do nosso amigo Darlan. Adelano de Itabaiana, né? Essas bezerrinhas a partir de quanto? Hein? 2.500 aí, aí. 2.500 e esses bezerros? Essas capas de revista. A 2.500 a seminha, pessoal. Vamos olhar agora a sensação do burro hoje. Olha que bezerrada burro. Dado, 3 mil, hein? 3.500. Mas olha que coisa linda. Olha que bezerro espetacular. Aqui é do nosso amigo Aderlan. Aderlan de Itabaiana. É o homem que traz gado diferenciado, viu? Olha que bezerro lindo. Ei, garrotada top. Vamos dar uma olhadinha agora aqui no gato do nosso amigo Zé Wilson. Cara, o nosso amigo Zé Wilson tá um pouco ralado hoje. Beleza, irmão. Essa eu não vi a partir. Liga aí, de MC, beleza, senhor? Zé Wilson. Oi, doutor, tá bom? Beleza, Zé Wilson. Vai a partir de quanto, Zé Wilson? A 2.850 aqui, noviada boa, tamanho bom aí, pessoal, aí. E é só vir pra loja, viu? Aqui a boia do nosso amigo Dodô. Cadê? Vamos cantar a música hoje. Você tá um cantor profissional, viu, Ronaldinho? É desse jeito, eu vi você cantando lá, e rapaz, Ronaldinho é boca bem. No YouTube, os caras botaram você cantando. Foi. Estou na feira de Monte Alegre. Tá famoso? Tá correndo. Já tá. Tchau. Logo a gente quer um pouco. Quer cantar a toada? Depois nós canta, né? Depois vai. Daqui a pouco vai ter um pouco. Vai ter. Na hora. É a boiada do nosso amigo Dodô aí, ó. Já vendeu uma parte. Tem outra ali. Estão trocando, né? Separando. Nosso amigo Dodô de Aparecida aí. Dodô, aquela essa bezerrada aí vai de quanto hoje? 2.500. Dodô assim, quando ele chega, ele abre logo a loja é na promoção. É por isso que o homem vende, porque bota na promoção. Só Dodô mesmo. Cê, cuidado, Dodô. Você vendendo barato demais assim. Pode ter. Olha que bezerrada boa da gota aí, olha. Entre em contato com a gente, pessoal. Venha ver o que é mercadoria boa aí, olha. O homem é assim, é diferenciado. Olha. É por isso que já saiu agora. Eu comprei 10 que ele vendeu agora. Vendeu 10. Mas ainda tem mais uns 15. Venha pra loja. Daqui a pouco vai olhar a boiada ali do nosso amigo Ronaldinho. Ronaldinho tá um profissional da gota cantando, Ronaldinho.
Da hora. Valeu, Dodô. É. Obrigado. Uma namoradazinha aqui também, pessoal. Bezerradinha boa aqui, é. O dono não tá aqui, mas a gente tá mostrando, pessoal. Hoje o pessoal parece que foram tomar café e não voltaram pra mostrar. Mas olha que bezerradinha boa aqui, é. Nossa Senhora da Glória. Muito bom de comprar gado melório, né? Olha que bezerrada boa aí. A bezerrada dessa aqui tá em torno de 2.060, 2.800 a bezerrada dessa aqui. Essa faixa, o dono não tá, mas é a pedida deles. Essa, é essa aqui mais ou menos. Aqui tem uma criolada no meio aqui, ó. Tem uma viada aqui, ó. Uma garrotada crioula aqui. Mais diferente. Também o dono não tá. Vou mostrar ali de frente. O povo. E aqui é o gado do nosso amigo Ronaldinho. Dá uma olhada no gado do nosso amigo Ronaldinho aqui. Oi, oi. Boiada diferenciada. Hoje a feira está um pouco devagar. Boiada do nosso amigo Ronaldinho aqui, é. Aqui assim, aí duas bezerrinhas diferenciadas aí, aí. Tirada aqui aí, aí. Girolandazinhas. Vamos mostrar agora dois bezerros lindos aí, aí. Olha que dois bezerros lindos aí. Aí uma... Fazer uma parinha para carro, não tem a parinha não, viu? Ok, pessoal, é que a gente finaliza mais um vídeo do nosso canal. Agradeço a todos vocês chegando até aqui. Chegou no vídeo, pessoal, se inscreve, dá um like, compartilha e ajuda no crescimento do nosso canal. Adeus.